A vigilância sanitária, ela está em todos os quiosques, desde o canal 1 até o canal 7, visitando todos os quiosques, dá em torno de 70 permissionários, e nós estamos fiscalizando desde a parte de documentação e também a parte de manipulação dos alimentos, vencimento de algum produto, uniforme, todas as áreas que nós temos em relação à sanitária para observar. E as outras áreas, que são das zoonoses de controle de vetores, estão fazendo o entorno de todo o jardim. A gente sempre tem muita preocupação em relação aos ratos, aos mosquitos. Então é uma força-tarefa em conjunto para que as pessoas se sintam seguras em poder vir à praia sem nenhum problema. Por enquanto é só uma notificação, uma orientação para que as pessoas façam o que deve ser feito. O nosso intuito aqui não é fazer multa apenas, né? Não é isso. O que nós queremos é realmente educar, orientar. Inclusive, a gente está com uma equipe, né, de orientadores aqui. O pessoal do quiosque está respondendo educadamente, está apresentando tudo. Alguns problemas estão surgindo, nós estamos dando intimação. Como a Ana Paula falou, a intenção aqui é educar. Não só os ruins como os quiosques, para evitar futuros problemas. Em casos mais graves, de algum risco, aí será feita uma multa ou uma sanção mais grave. O que é importante frisar que é uma força-tarefa que a gente chega de surpresa. Eles não são avisados anteriormente, né? E em épocas anteriores, quando a gente fazia o canal 1, lá no canal 4 o pessoal já estava sabendo. Hoje a gente faz todas ao mesmo tempo para que a gente consiga realmente pegar a verdadeira situação de cada um.